Este programa é uma produção independente e todo o conteúdo é de responsabilidade de seus idealizadores. Cidade de Marília. Vamos falar sobre os principais assuntos esportivos do dia, mas principalmente de Marília Atlético Clube, que efetivamente inicia sua temporada 2019. Ao meu lado, Jorge Luiz, que já vai trazendo seu destaque. Boa noite, Jorge. Boa noite, Ronaldo. Boa noite, amigos telespectadores do Canal 4. Né? Hoje temos uma participação muito especial do técnico do Marília, o Ricardo Costa, veio atender o nosso pedido gentilmente, veio bater um papo aqui com a gente ao vivo, né? Já havíamos gravado algumas entrevistas com o Ricardo, né, durante esse período em que ele foi anunciado, mas pela primeira vez ele vem ao nosso programa de forma ao vivo para bater um papo com a gente sobre essa pré-temporada do MAC para a disputa do Campeonato Paulista da quarta divisão, né, ou Bezinha, ou Sub-23, e claro que a gente vai falar, destacar bastante com o Ricardo os segredos dessa divisão, até porque podemos dizer que o Ricardo é um dos treinadores top desta última divisão do futebol paulista. Nas últimas três temporadas foi campeão com a Portuguesa Santista, foi vice com o São Bernardo e o ano passado chegou até a semifinal com o São José. Então tem currículo, tem experiência nessa divisão e a gente espera que ele possa repetir o sucesso aqui no MAC. Maravilha. Ricardo, vou já reiterar aqui o que o Jorge falou, agradecer a sua presença ao vivo, já tivemos a oportunidade de conversar em outras ocasiões, mas de forma gravada e agora ao vivo. Afinal de contas, temporada 2019 para o Marília começando hoje. Boa noite. Boa noite, prazer em poder falar com vocês. Realmente iniciou hoje, né, nosso trabalho dentro do clube, tem alguns atletas chegando. Mas um prazer poder falar com vocês aqui para que a gente possa falar um pouco do nosso trabalho e da expectativa esse ano aqui. Antes de falarmos de Marília Atlético Clube, o Jorge já citou esses acessos que você teve. Você é um jovem promissor aí na carreira, mas já teve outras oportunidades também, né, Ricardo? Com certeza, eu acho que comecei como treinador faz 10 anos que eu trabalho, né? Trabalhando em base, trabalhando profissionalmente, mas faz 10 anos de comecei muito cedo. Isso deu um pouquinho de bagagem para que eu pudesse alcançar alguns objetivos aí, principalmente em alguns clubes tradicionais, né, como foi a Portuguesa Santista. E como hoje aqui no Marília, né, uma camisa pesada, uma camisa que tem uma torcida grande. E a gente espera atingir o objetivo aqui também. Ô, Ricardo, queria saber se você, que é especialista em montar equipes para a Bezinha, né, já comprovado isso nos seus trabalhos, se nesse período ele é mais difícil você montar uma equipe para a Bezinha ou propriamente uma equipe para um Campeonato Paulista de Série A2, Série A3, você que já também já comandou times na Série A3. Né? Eu falo não só pela questão do limite de idade, mas também pela qualidade e pelas opções que se tem no mercado. É bem diferente a montagem, né? Até porque cada ano que passa renova a safra, né, do Sub-23, então você perde alguns jogadores que de confiança, que vem jogando, vem atuando, já conhece o jeito de trabalhar. Também cai bastante um pouco a qualidade, né? Principalmente de alguns clubes, né? Mas eu digo assim, que muitos times esse ano, tá difícil montar, que muitos times da Série A3, da Série A2, foi buscar jogador na Bezinha. Meu time do São José, a maioria, principalmente os titulares, né? Estão todos empregados em divisões acima aí da Bezinha, ou disputando a 3, ou disputando a 2, alguns em outros estados disputando a primeira divisão, então existe a projeção dentro da Bezinha. Mas é difícil, né, a concorrência com esses clubes. Minas Gerais também montou um campeonato sub-23, além de concorrer com 40 times da Bezinha, então é muito time atrás de jogador sub-23, e você tem que correr, também tem que tá num time organizado, né, porque o jogador conta bastante isso para vir para um lugar. E aí, por isso que a gente tá tendo um pouquinho de dificuldade, né? Porque começou um pouco mais tarde do que os outros, mas a gente está no caminho certo. Eu queria saber em relação, nós estamos aí há 2 meses do início da competição,
E a gente sabe que nessa fase inicial aí, para avaliação desses garotos, Ricardo, mas quando você, no seu estudo que você vem realizando, porque é um número limitado, né, de atletas, 25? 26 da lista A e mais limitado da lista B. Desses 26, quando você acredita que poderá ter esses 26 definidos? Ah, bem próximo do início da competição, né? Não tem como. Até porque nossa linha de montagem, esse primeiro momento é observar o que tem da lista B, né? Os jogadores que têm contrato com o clube. Alguns jogadores de indicação que tem um histórico na competição para que a gente possa observar um pouco. E alguns jogadores ou que já jogou ou que já jogou contra. Então essa vai ser a nossa linha de montagem nesse primeiro momento. Nós vamos deixar algumas vagas também para os atletas que vêm disputando divisões acima, né? Ou no caso A2, A3, ou em Minas Gerais, ou outro campeonato que a gente está monitorando, para assim fechar o elenco. Mas acredito, é difícil falar, tem muito clube da Série 3 que vai sair antes, né? Ou outra competição. Mas os que não forem sair antes, a gente está colocando um prazo lá até a segunda, terceira rodada que a gente possa estar fechando esse grupo aí. Bom, só agradecer ao pessoal que já está nos acompanhando via Facebook, né? Já muita gente, o Wilson Gino, o Matheus da Santa dizendo boa noite, o Hélio Fernandes, o Christian Cabrini, o Vinícius Ferreira, o Bruno Pereira aqui conosco também, o Félix Vargas, fotógrafo do Jornal da Manhã, Alexandre Lourenção, obrigado pela audiência. O Ricardo... Félix Vargas também, citei aqui. Ricardo, você, acho que é incontestável, né, o seu currículo na Bezinha, né? Eu já falei aqui das últimas três temporadas, você foi campeão de uma, vice de outra e levou o São José o ano passado até a semifinal. Mas nesse período também você comandou equipes da Série 3, né? Você comandou a Portuguesa Santista, você comandou o São Bernardo. Eu acho que do Comercial até um caso à parte que a gente pode comentar até mais para frente, mas eu queria saber... O que na sua opinião ainda não deu certo para você emplacar um bom trabalho como você fez na Bezinha, numa Série 3? É claro que é uma divisão diferente, não só pelo nível técnico talvez, mas pelo limite de idades. Eu acho que é incontestável que você sabe lidar muito bem com jogadores até 23 anos. Eu acho que isso, o seu currículo na Bezinha já o credencia para isso. Mas a gente sabe que numa Série 3, onde você já tem um limite variado de idades, né, um treinador jovem com você, com apenas 37 anos, você acha que, talvez por você já não ter uma idade avançada, vamos dizer assim, isso cria uma certa resistência com alguns jogadores que são considerados até medalhões aí em Série 2, Série 3, que já são até consagrados, e a gente sabe que muitas vezes nesses casos o cara treina pouco porque ele já vai mais com o currículo que ele tem em divisões superiores de Campeonato Paulista. Queria saber de você, por que você acha que talvez ainda não tenha emplacado um grande trabalho na Série 3, como você já tem na Bezinha? Bom, eu acho que em relação a esses motivos aí que você falou, realmente pode acontecer um caso ou outro, mas eu sempre fui um cara bem relacionado com os jogadores, né? Eu sempre fui transparente com esses atletas, e sempre me dei bem, né? Tanto que muitos jogadores que trabalharam comigo gostaram do trabalho, gostaram da metodologia, né? Até hoje falo que ajudei bastante, até jogadores mais velhos aí, mais experientes, né? Mas eu não vejo isso, eu vejo que na Portuguesa, casa a casa, né? Portuguesa Santista primeiro. Nós subimos, né? Nós tínhamos um time muito bom da segunda divisão aquele ano. Aquele ano podia jogar três atletas acima da idade, nós tínhamos os três atletas acima da idade, isso nos ajudou bastante. Deu um equilíbrio grande e um time muito bom. Reforçado com jogadores do Santos. Nós tínhamos uma base do Santos, com esses jogadores acima, e mais uma base da segunda divisão, foi onde que deu certo. A Série A3 foi um pouco complicado, né? O projeto da Série A3 da Portuguesa Santista já foi um pouco mais sem recursos, né? Então nós tivemos alguma base, isso atrapalhou bastante, porque os outros que vieram... também não renderam, mas o projeto, eu vendo o projeto, né? O projeto era para não cair, o time não caiu, o time quase classificou, né? O São Bernardo também, o São Bernardo subimos com uma dificuldade grande, já na Bezinha. Na Série A3 também foi um projeto para que não caísse o time, né?
Nós assumimos isso com a diretoria, que montaremos um time para não cair, e foi o que aconteceu, né? Tanto que a Portuguesa, depois, no outro ano, teve uma projeção para a Série A2, e o São Bernardo manteve na Série A3 e está aí até hoje, né? Então, os objetivos, de repente, foram diferentes, né, do que da Bezinha. É uma coisa você chegar no Marília hoje e a diretoria, né, o pessoal que está por trás, falar que vai investir para subir. Outra coisa é falar que vai investir para tentar subir. É diferente, a palavra ela é diferente. E no Comercial, onde a gente tinha um pouquinho mais de recurso, né, tanto é que você vai ver o time jogar, você vai ver que é o time que eu montei, né, fiz a pré-temporada, coloquei o time para jogar, só que lá foi um pouquinho mais complicado, né? Coisas que a gente não precisa comentar aqui, mas que não deu certo. Interferência no trabalho, né, Ricardo? Exatamente. Eu sou um cara transparente, sou um cara que você não vai vir falar lá nada de mim no futebol, mas eu também não aceito algumas coisas, né? Que é imposição, tentar escalar ou deixar, né? Eu acho que o treinador está lá para isso, ele trabalha o dia a dia, ele tem que saber o que é melhor. Então, enfim, mas faz parte do futebol, tem pessoas que aceitam isso, eu não aceito. Bom, você citou o Comercial aí, você fez a montagem do Comercial. Hoje o time ocupa lá a terceira posição, né? Com 13 pontos, um a menos que o Velo Clube e o Desportivo Brasil. Desse time que você montou no Comercial, quantos que estão abaixo da linha de pobreza ainda, Jorge? Guardar as proporções. É sub-23, é a linha da pobreza aí, abaixo dos 23 anos. Não sei a quantidade, mas lógico que a gente monitora tudo isso, né? Mas tem o Eric Bessa que eu levei, que é o titular lá hoje. Né, que jogou comigo no São Bernardo, jogou comigo no São José, hoje ele é titular do Comercial. Tem alguns jogadores que já eram do Comercial pela própria sequência que o Comercial deu, né, nos jogadores, que subiram com eles também, mantiveram a base. Mas tem, né, até aproximadamente uns 5, 6 atletas lá, mas que é difícil, lá vai ser difícil sair, porque eles também vão disputar a Copa Paulista. Eles vão disputar a Série A3 e a Copa Paulista, e provavelmente esses jogadores vão ficar lá. E o fato de você ter saído da forma que saiu, é mais difícil a liberação? Eu acho que eu saí pela porta da frente, eu só falei que eu não aceitaria a imposição do trabalho, enfim, eu saí pela porta da frente, né? Eles também não aceitaram, então acho que acabou, é o que eu falei, né? Não foi um fim, não fiz nada contra o clube também não fez nada contra, então acho que foi tranquilo, né? A gente, lógico que gostaria de continuar, porque a gente sabe que a gente montou um grande time lá, um time que vai chegar, mas eu também não aceitaria o que eles estavam fazendo ali no momento. Mas eu tenho relacionamento, falo com o presidente, falo com os diretores, então... Agora, o projeto deles que talvez dificulte um pouco, né, a saída dos jogadores, que é a manutenção dos atletas para a Copa Paulista no segundo semestre. Ô, Ricardo, deixa eu ver se eu entendi. Parece que lá no Comercial, se eu não estou enganado, tem a diretoria, né, que é o presidente e tudo, e tem um grupo de investidores lá que também banca a equipe, é isso, né? Tem uma investidora e tem o presidente, e aí as decisões são tomadas em conjunto. Me parece, pelo que eu vi, pelo menos as informações quando você acabou saindo do Comercial, de que a diretoria queria que você ficasse, já a investidora não. É basicamente isso? É, bem por aí. Eu estava querendo algumas situações forçadas e aí, né, mas é isso que você falou, é o presidente, é um grupo lá que está meio rachado e, enfim, aí tomou a decisão, foi quem tinha o dinheiro. Ok, a gente vai indo para o primeiro intervalo comercial. Deixa eu dar uma informação do Palmeiras, que teve julgamento agora à tarde do técnico Felipe Scolari e também do Deverson, por aquela cusparada no jogador do Corinthians, no último dia 2 de fevereiro, né? O Tribunal de Justiça puniu o Deverson com 6 jogos de suspensão, Jorge. E o Filipão foi apenas uma advertência. Com isso, o Deverson só voltará
na 12ª rodada dessa primeira fase. Só aproveitar ainda esse final de bloco, mandar os abraços para os amigos que nos acompanham aqui, para o Adriano Silvestre, está dando boa noite, para o Guilherme Sorriso, foi preparador de goleiros do Marquinho na Copa São Paulo, a Carolina Romão e também minha amiga Silvana Lima. Obrigado a todos pela audiência aqui via Facebook e a vocês que nos acompanham via Canal 4. Nós vamos para o intervalo comercial. Na volta, mais treinador do Marília, Ricardo Costa, falando sobre a montagem desse elenco. Voltamos já. Colégio Água Viva. Nossa missão é educar com qualidade, levando o aluno a pensar, a criar, a descobrir, a transformar. A aprendizagem começa a ser estimulada no maternal indo até o 9º ano do ensino fundamental. Aqui, a aprendizagem vai além do currículo escolar. Envolve amizade, relacionamento, valores e princípios cristãos que valem por toda a vida. Colégio Água Viva, onde o conhecimento é dinâmico e a palavra de Deus é viva. Variedade, economia e preço baixo de verdade. Vem para o supermercado São Judas Tadeu. Aqui seu dinheiro rende muito. Carnes selecionadas e com qualidade garantida. E de sexta a domingo na feirinha, tem frutas, legumes e verduras. Tudo fresquinho para você. Faça suas compras no supermercado São Judas Tadeu e aproveite nossas ofertas especiais todos os dias. Porque aqui a sua satisfação é o nosso objetivo. Fone 3413-1284. O que é tranquilidade? Tranquilidade é contar com a maior rede de assistência médica do Brasil. E para garantir essa tranquilidade, nós contamos com uma equipe de consultores externos para atender você diretamente na sua casa ou na sua empresa. Oferecemos planos exclusivos para a sua empresa e sua família. Ligue 3402-2525 e agende uma visita. Unimed Marília. Cuidar de você. Esse é o plano. A Planet Limpe é referência em limpeza terceirizada em todo o Brasil e maximiza seus investimentos em inovação, capacitação e controle de qualidade. Tudo isso para oferecer a seus clientes serviços especializados em limpeza comercial e pós-obra, diarista residencial, portaria, recepcionistas, copeiras, jardinagem, lavanderia e venda de produtos e equipamentos profissionais de alto poder de limpeza e rendimento. Consulte-nos 3422-1722. Alô, alô, estamos aqui nesta manhã especial para ver os vizinhos João e Carlos saírem novamente. E começou. E já dá para ver que o João não se reforçou, viu, Silvio? E Carlos voltou da padaria, passou. A esposa foi lá, limpou a área, saiu. E o João? Sem esboçar a reação. Carlos chegou, limpou, tosou, secou, lavou, poliu. Que lavada! Acho que ele fez um pouco de cera, viu, Silvio? Peraí, tá saindo o João. Bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo e opa! Esse tchauzinho aí poderia ter dado em confusão, hein? Faltou fair play. Não faltou fair play. Faltou PPA. Agora a Leate tem também louças e metais, torneiras, vasos sanitários, lavatórios, cubas, tanques em inox e acessórios. Tudo para deixar sua cozinha, banheiro e área de lazer com acabamentos sofisticados das mais conceituadas marcas do mercado. Docol, Deca, Tramontina, Roca e Insepa. Conheça nosso showroom. A Leate tem preços especiais e prazos facilitados. Leate, louças e metais, uma ótima opção para você. Volta com o programa Com a Bola Toda, mandando um abraço para o Carlos Henrique Lavagnini, que está nos acompanhando, o Thiago Giroldo, Silvana Lima, Rodrigo Correia, Wilson Gino, desejo ao Ricardo um ótimo trabalho e que seu sucesso será nossa alegria. Segundo aqui o Gino, que é um dos conselheiros do Marília Atlético Clube. Antes de continuar com o Ricardo, para emendar a pergunta, Jorge, o Corinthians joga na quinta-feira pela Sul-Americana contra o Racing da Argentina. Racing que tem o Centurion, ex-São Paulo. Só que o Centurion não vem nem para o Brasil porque ele deu um empurrão no técnico e foi afastado do time antes do jogo contra o Corinthians. É bem a cara dele, né? Ah, é, sem dúvida. Bem a cara dele. Bom, a gente estava falando até de um assunto aqui interessante que eu acho que a gente pode trazer, sair do off e trazer para a entrevista aqui. O Ricardo estava falando, né? É claro que como a gente, nós aqui mesmo de Marília, não estamos acostumados a jogar a quarta divisão, a Bzinha, né?
Muitas vezes a gente até comentou aqui no programa, né, Ronaldo, que, poxa, né, vai começar com dois, a preparação, né, a pré-temporada, vamos dizer assim, com dois meses de antecedência, nem clube da Série A2, nem da 3 começam com tanta antecedência. Mas o Ricardo estava citando uma situação aqui que é muito importante nesse momento, né? Ele até comentou com nós, olha, começamos um pouco tarde, né? Mas eu pensei assim, mas como um pouco tarde, né? E explica para a gente, Ricardo, na verdade, a negociação com atletas, né? Você conseguir trazer atletas que outros clubes já se anteciparam a isso e trouxeram, talvez, aqueles que estejam aí, pelo menos boa parte deles, daqueles principais jogadores da Bezinha que não conseguiram ingressar em outros clubes de estaduais ou divisões superiores do Paulista ou outros estaduais aqui das redondezas, mas que são bons jogadores e estavam desempregados, né? Quer dizer, o Marília perdeu talvez a chance de trazer alguns jogadores que poderiam ser titulares do MAC na Bezinha. É mais ou menos isso, Ricardo? É, bem por aí, né? Acho que a de preparação, né, da parte física, da pré-temporada, dois meses está excelente, né? Como você falou, nem time. Só que a Bezinha é um pouquinho diferente. Você não tem base para iniciar, né? De repente o time não tem base, então começa tudo do zero a montagem. Então fica um pouquinho atrasado, né? Tem alguns clubes que começaram desde dezembro, né? Foi o caso até da Matonense, outros clubes aí que estão começando antes. Já vem montando a equipe. Então, assim, você sai um pouquinho atrás desses jogadores que não conseguiram arrumar algum clube nesse início de ano. Você acaba perdendo, mas você, né, como eu disse, a gente tem que ficar de olho no mercado, negociando, conversando com o atleta, né, porque existem jogadores ainda parados, né, mas que os principais aí já foram para alguns clubes, já assinaram o contrato. Por isso, começar antes o trabalho, né? Antecipar um pouco o trabalho é nesse sentido, mais de contratação, porque o início para a preparação está um excelente tempo, mas é mais contratação mesmo. Em relação a essas contratações, essa dificuldade, é claro que você vai ter menos tempo eventual para trabalhar com os atletas que eu cito agora, mas não é melhor aguardar esse término da Série A3, eventualmente até da 2, para pegar jogador mais qualificado, Ricardo? Não, com certeza. O início, nós temos que dar o início, na verdade, né? Tem o jogo já na estreia, você tem que ter uma base para iniciar. Lógico que se a gente tiver dificuldade em montar o time agora, nós vamos esperar um pouco esses jogadores. O problema é que vai encarecer um pouco mais a folha, né? Coisa que já existe um planejamento para isso. E também o tempo, né, de início da competição. Você não pode iniciar 3 jogos sem ter pelo menos 15, 16 jogadores para iniciar, né? Então você também corre esse risco. Mas tudo é calculado. Por isso que eu falei, nós estamos com cautela no mercado, né? Nós estamos procurando os melhores jogadores, né, conversando com os melhores jogadores que venham e atendam o nosso perfil aqui, né? Tem que atender o nosso perfil. Também não vamos contratar qualquer jogador, principalmente porque é uma camisa forte, uma camisa pesada, que nós temos que respeitar e trazer jogadores que vão render aqui. Ô, Ricardo, em relação ao São José, eu estava olhando as fichas técnicas dos jogos, né? Das primeiras até as últimas, até a semifinal, quando você comandou a equipe desde o início do campeonato. Pelo que eu percebi, você usou 30 jogadores. É claro que em determinado momento da Bezinha você pode fazer essa troca, né, de jogadores, você pode trocar até 4 jogadores, se eu não me engano, a partir da segunda fase. Você fez o uso dessa troca, né? E eu queria saber de você justamente sobre essa questão, porque eu me recordo até mesmo outras séries, até superiores do Paulista, quando eu conversei com esse tema com alguns técnicos, por exemplo, do MAC ano passado, até mesmo o Raoli comentou sobre isso, às vezes você classifica para uma segunda ou terceira fase, e aí você tem essa opção de 4 trocas e muitas vezes o treinador pensa assim, olha, eu não sei se eu vou realizar a troca porque de repente eu posso perder o grupo porque aqueles jogadores que, vamos dizer assim, comeram terra comigo e agora no momento bom eu faço a substituição. Eu queria saber de você essa opinião sobre essas mudanças. É claro que você pode eventualmente trocar um jogador que está lesionado, né, ou um treinador que já mesmo não quer permanecer no clube, mas talvez surja uma ou outra possibilidade de um jogador até que venha sendo relacionada para as partidas e de repente você opte pela troca. Queria saber de você se realmente corre um risco de você perder um grupo em determinado momento, em caso você precise realizar essa troca de 4 atletas. É um bom tema, porque eu já vou entrar numa questão que até iniciou e a gente não afundou em cima dele.
os 26 atletas. Nós estamos no campeonato, que é praticamente em quantidade de jogos, quase o campeonato brasileiro, né? Ele vai ali, ele rende até novembro, final de novembro, com 26 atletas. Então, um exemplo. A lesão você pode trocar, mas eu acho muito pouco, né? Para um campeonato longo desse jeito. Eu até falei, o Eduardo, que foi no conselho técnico, para que aumentasse pelo menos mais dois jogadores, né? Mas a federação, ela bateu nesse número de 20, 26, sendo que três são goleiros, né? Então você trabalha com 23 atletas de linha. Para mim, muito pouco. Uma Série A2, uma Série A3 ou uma Série A1. Que é mais curta, por que sinal. É bem mais curto, né? Então, por isso que atende esse requisito. Agora, a Bezinha não. A Bezinha é o campeonato sub-23. Você poderia pôr 30 jogadores, né? Já é base, praticamente, né? É, dava que... até mais emprego também, né? Dava muito mais emprego. Lógico que tinha muito time também que contratava 70 jogadores, não pagava ninguém e pronto. Ficava por... Também acho que tem que ter um limite, né? E tem que ter um limite para também usar a base. Mas nós estamos no Campeonato Sub-23, que é praticamente uma base. Você usa os jogadores 20, com 20 anos, 21 anos, você acaba usando. Então, eles têm que diferenciar um pouco a Bezinha nesse sentido, e não diferencia. Então, eu acho que as trocas são importantíssimas. Como você pega um campeonato longo, às vezes o jogador não joga muito, ele tem aquela falta de motivação para continuar no time, né? Ele não quer mais ficar no time. Não está mais rendendo, você também pode trocar, é uma arma nossa, né? Porque se eu ficar com o cara até novembro desmotivado, porque ele não quer jogar, porque ele recebeu uma proposta, ou enfim, ele pegou e já foi embora por conta própria, eu vou ficar com o jogador mesmo no elenco. Então essa troca é importante, porque é um campeonato longo, onde pode ocorrer muitas variáveis em cima do objetivo do próprio jogador ali, né? A parte individual do atleta, não render e você ter essa chance de trocar. Eu acho que é importantíssima essa troca. Eu creio que em todos os lugares que eu fui, né, esses 3 anos seguidos aí eu troquei, até na Santista que tinha jogadores liberada a idade lá, 3 jogadores, eu troquei também. Então, não creio em perder, não creio em perder grupo. Eu coloco em qualificar o grupo. Você consegue qualificar o grupo durante a competição e eu acho que isso é muito importante. Bom, mandar um abraço aqui para o Luiz Carlos Santos, que está nos acompanhando. E tem um da dona Marli Zílio, que eu quero que você comente para não dar problema aí depois para mim, Jorge. As camisas novas, né, de programa, né, estão bem bonitas. Parabéns pelo look e pelo profissionalismo, né? Um grande beijo à minha mulher, Marli, que está nos acompanhando. Já aproveitar e mandar um abraço para o Luiz Carlos Júnior, para o Luiz Carlos Vidotto Nava também, o Wilson Miranda, o Luiz César Santos e um boa noite também ao Aleph Rafael. Obrigado a todos pela audiência. Você quer fazer alguma pergunta agora, Ronaldo? Quero sim. Você hoje se apresentou de forma agora mais oficial, né, Ricardo? E apareceram aí diversos jogadores. Você tem um número na cabeça de quantos apareceram? Você fez essa conta ou não? Hoje foram 32 atletas apresentados. 32. O que você vai fazer primeiramente com esses 32? Bom, como alguns a gente já conhece, outros a gente precisa conhecer o individual de cada um, né? Nós vamos trabalhar com bola essa semana, né? Até sexta-feira. E aí sim direcionar quem realmente vai iniciar a pré-temporada na segunda, né? Então essa semana a gente vai observar alguns atletas que ou já jogou contra, mas não tem um conhecimento mais a fundo, que veio de indicação de pessoas que sempre mandam jogadores que a gente tem qualidade, que vem nos ajudando nesses anos, para que a gente possa observar, né, o perfil do atleta, ver se ele pode entender também o jeito que a gente trabalha. Acho que isso é muito importante. Então a gente vai fazer mais uma observação técnica essa semana. Deixa eu só completar, Jorge, para não perder esse raciocínio. Você falou que trabalha essa semana e a semana que vem inicia a pré-temporada. Não quer dizer que os que vão para essa pré-temporada na próxima segunda-feira, que estão saindo desses 32 que você citou, vão dar continuidade no campeonato, né? Vai ser uma nova chance, uma nova oportunidade de mostrar o futebol. Como eu disse, não está fácil contratar. Eu queria contratar 15 jogadores já com histórico bom, mas é a cautela que eu falei. Se ia pintar jogador que está na 3, que a gente vai melhorar nosso time, nós vamos esperar um pouquinho mais.
Mas com certeza, alguns jogadores sim, a gente vai puxar para a pré-temporada, né, porque uma semana também, se a gente ficar, se gostar do atleta nessa semana, a gente vai puxar para ficar um pouquinho mais, mas não que vão ficar aí no, na competição, né? A gente vai ter cautela, trabalhar, como eu disse, trazer os principais jogadores que possam nos ajudar. Ricardo, eu queria ainda, voltando à questão das inscrições, né? Assim como ano passado, vai ser liberado também o número de inscrições para a lista B, né? A lista B, para quem não sabe, é jogadores nascidos a partir de 1998, que tenham um contrato com o clube pelo menos nos últimos 6 meses e que tenham disputado uma competição oficial. No caso do Marília, são jogadores que disputaram a Copa São Paulo Júnior. É claro que o número de inscrições nesse caso é ilimitada, mas por partida você pode levar até 5 jogadores, né? Na súmula, por jogo. O ano passado você teve também essa possibilidade de uma lista B com o São José, e como que você está vendo essa possibilidade maior com o Marília de ter pelo menos jogadores à disposição? Claro que você ainda não conhece muitos deles, mas queria que você falasse um pouco dessa lista B em relação principalmente ao São José o ano passado. Bom, eu tive alguns atletas, né? Principalmente no início, foram muito importantes, porque o São José ele foi montado de maneira arriscada no início. Porque nós montamos um time que estava praticamente disputando Série 2, Série 3, ou em outras em outros estados, né? Acho que teve 3 ou 4 jogadores que estavam parados, que a gente trouxe, né? E o restante veio dessas divisões. Então a gente arriscou um pouco. Então essa lista B foi importante para início de treinamento, né? Acho que o que mais jogou foi o Breno, zagueiro lá, que tinha uma certa qualidade, né? Jogou até em jogos decisivos, o Breno, numa parte da competição. Mas é importante essa lista B, né? Como eu disse aqui, eu sei que tem jogadores qualificados, que fizeram boa... Tá assim em São Paulo, né? Ou já jogaram aqui pelo clube, que tem um vínculo ainda. Então a gente vai observar, mas é importante, até para dar número de treinamento, né? E eu tenho certeza que tem jogadores da lista B que vão nos ajudar aí durante o ano aí. Desses 32 que você citou agora há pouco, já estão envolvidos esse da lista B também ou não? Já sim, já estão todos incluídos na lista B. Pelo menos até que eu peguei os nomes lá, Ronaldo, confesso que talvez eu não tenha anotado todos. O que jogaram a Copinha estavam presentes hoje lá na apresentação, o lateral direito Luiz Felipe, o lateral esquerdo o Maurício, né, que é Adriano Maurício, mas é conhecido como atleta como Maurício, o goleiro André, o zagueiro Gustavo, o lateral esquerdo Mauro Silva e também o atacante Lucão. São esses que se enquadram na lista B, né, caso o Marília necessite. Claro que tem mais atletas, né? Eu não sei como é que ficou com o Ricardo estabelecido, se outros também vão vir, né, para se apresentar, né, ao longo dessa semana, mas são esses atletas com essa possibilidade. No próximo bloco a gente vai citar também, Ronaldo, muitos jogadores que atuaram no sub-20 do MAC o ano passado, que não tinham idade para a Taça São Paulo desse ano, também se apresentaram. É o caso do Rafael Garucci, o zagueiro, né, do Zé Roberto, os atacantes o Denner e o Igor, o meia Vitinho, o goleiro Ian, só que esses já não se enquadram mais nessa lista B, né, para utilização na Bezinha. Se eles forem aproveitados, eles entrarão na lista A de 26. Mas isso a gente vai comentar com o Ricardo no próximo bloco, além de outros nomes que estiveram presentes. Ok, mandar um abraço para o Luiz Carlos Ribeiro, grande Ribeiro, que também está acompanhando ao vivo via Facebook. Nós vamos para o intervalo comercial. Na volta, mais treinador do Marília, Ricardo Costa. Voltamos já. Variedade, economia e preço baixo de verdade. Vem para o supermercado São Judas Tadeu. Aqui seu dinheiro rende muito. Carnes selecionadas e com qualidade garantida. E de sexta a domingo na feirinha, tem frutas, legumes e verduras. Tudo fresquinho para você. Faça suas compras no supermercado São Judas Tadeu. E aproveite nossas ofertas especiais todos os dias. Porque aqui a sua satisfação é o nosso objetivo. Fone 3413-1284. O que é tranquilidade? Tranquilidade é contar com a maior rede de assistência médica do Brasil. E para garantir essa tranquilidade, nós contamos com uma equipe de consultores externos para atender você diretamente na sua casa ou na sua empresa. Oferecemos planos exclusivos para a sua empresa e sua família. Ligue 3402-2525 e agende uma visita. Unimed Marília. Cuidar de você. Esse é o plano. A
Alô, alô, estamos aqui nesta manhã especial para ver os vizinhos João e Carlos saírem novamente. E começou. E já dá para ver que o João não se reforçou, viu, Silvio? E Carlos voltou, da padaria, passou. A esposa foi lá, limpou a área, saiu. E o João? Sem esboçar a reação. Carlos chegou, limpou, tosou, secou, lavou, puliu. Que lavada! Acho que ele fez um pouco de cera, viu, Silvio? Peraí, tá saindo o João. Bem-vindo, bem-vindo, bem-vindo e opa! Esse tchauzinho aí poderia ter dado em confusão, hein? Faltou fair play. Não faltou fair play. Faltou PPA. Agora a Leat tem também louças e metais, torneiras, vasos sanitários, lavatórios, cubas, tanques em inox e acessórios. Tudo para deixar sua cozinha, banheiro e área de lazer com acabamentos sofisticados das mais conceituadas marcas do mercado. Docol, Deca, Tramontina, Roca e Insepa. Conheça nosso showroom. A Leat tem preços especiais e prazos facilitados. Leat, louças e metais, uma ótima opção para você. Estamos com a bola toda. Nesse último bloco, vamos continuar falando com o Ricardo Costa, treinador do Marília Atlético Clube. Está aqui o Ribeiro falando, grande Ronaldo e Jorjão. É mais pro Jorjão do que do Ronaldo, né? Esse grande aqui, né? Pois não, Jorge. Bom, Ricardo, eu observando o seu elenco do São José do ano passado, né? No total, a utilização, se eu não estou enganado, de 30 nomes, eu vi que 14 deles eram jogadores no último ano da idade para a Bezinha. Essa mesmo é uma tônica para essa divisão, para você brigar mesmo pelo acesso? Porque tem muita gente que talvez confunde, o Ricardo acha, que muitas vezes, nunca, mesmo que sendo uma competição sub-23, você montar um bom time sub-21, sub-20, você pode brigar pelo título ou mesmo pelo acesso. Queria a sua opinião sobre isso, né? Até porque você, como eu disse, né, 14 dos 30, né, praticamente metade dos jogadores com idade limite para disputar a Bezinha. Não, difícil. Você tem que montar um time que realmente beire o último ano, né, da idade, porque, eu, querendo ou não, um ano nessa idade faz muita diferença. Os jogadores são acostumados a decidir mais, a ter uma minutagem maior de jogo, né? Então isso não quer dizer também que o jogador que tem 20 anos não possa jogar, não possa estar no meio e não possa ser titular. Ano passado tinha alguns exemplos que eram titular. O Lucas Lima, que foi um dos artilheiros nosso lá, ele é 9'7", né? Então, ano passado foi 9'5", tinha 2 anos de diferença do limite. E foi um jogador importantíssimo. Mas também teve hora tem que dar aquela experiência, né? E realmente, o jogador que já rodou mais, somente os últimos anos, é importante, né? Mas eu não creio que seja o fundamental, mas é muito importante você ter, principalmente jogadores que são um pouquinho mais rodados. Porque é uma divisão muito complicada. Ela começa tranquilo, mas a hora que ela vai lá no final, lá, nós vimos o ano passado, a nossa semifinal com o estádio cheio lá em São José e com o estádio cheio em Ribeirão Preto. Então, o jogador que não está acostumado com aquilo sente a pressão, né? Por mais que seja um campeonato sub-23, mas a equipe não quer saber, a torcida, a imprensa não quer saber, né? Então, a pressão é igual como se fosse de A1, Série A2, Série A3. É um campeonato profissional. Ricardo, você falou que muitos desses jogadores estão empregados, e obviamente que estão, mas sem citar nomes, você teria, assim, como nos dizer, com quantos deles você já se contactou para eventualmente vir para o Marília? Não, eu já falei com bastante jogadores, né? O problema é, às vezes, tempo de contrato, é a projeção, né? De repente o cara está muito bem no clube, ele tem uma projeção para disputar, de repente, um campeonato a nível nacional, uma Série D, uma Série C. Então, isso é difícil, mas já falei com pelo menos uns 8, 10 jogadores que possam vir nos ajudar. Mas nenhum certo, até porque, por esses motivos que eu falei, eles têm projeção maiores, né? Não só do São José, mas eu fui atrás de outros jogadores também que jogou contra, né, o ano passado e foram muito bem, e nos atenderia também muito, muito bem aqui no Marília. Só que tem que esperar aí, a tomada de decisão desses atletas são sempre um pouco mais para frente. Ô, Ricardo, eu queria saber em você, o que o jogador
leva em consideração ao acertar com um clube na Bzinha, né? Na 3, na 2, a gente já estava meio que acostumado, pelo menos, saber que muitas vezes a tradição da camisa, ela fica em segundo plano, o cara às vezes vai pelo conhecimento que ele tem do clube, se paga em dia, se paga certinho, paga bem. Eu queria saber se na Bzinha também é o mesmo estilo, porque a gente sabe muito bem que o MAC é uma camisa muito grande para essa última divisão. E eu queria saber de você se, pelo fato de estar trabalhando hoje no Marília, é mais fácil você conversar com um jogador que talvez tenha uma proposta semelhante em termos financeiros do que um outro clube, por exemplo, citar a Francana, por exemplo, aleatório. Se você tem uma proposta financeira parecida, você acha que pelo fato de ser o Marília, isso ajuda a trazer o atleta ou o jogador hoje já vê com uma outra maneira? Ele quer saber primeiro quais as condições de trabalho, quem está por trás do time, quem está bancando para poder tomar uma decisão como essa. Bom, a camisa ajuda e sempre vai ajudar, né? Mas o jogador hoje em dia ele também vai pelo lado do projeto, né? Quem é o treinador, como é o recurso do time, né? Alojamento, estrutura. Então o jogador hoje em dia ele também, né, tá atrás do certo. Mas ajuda quando você fala entre Marília ou outra equipe, né, não vamos citar o nome das outras equipes, pesa um pouco. Mas também, a gente também sabe que o Marília ele foi muito judiado, né? Principalmente nesses últimos anos aí, foi muito judiado. Então, alguns jogadores têm as informações como era antes, mas esse ano a gente vem passando, né? Como no início aí a gente falou do Eduardo, né, Nascimento, que vem à frente do projeto, um cara sério que vem resgatando o Marília. Né? Então, ele vem trabalhando para isso e a gente vem passando aos jogadores, né, que perguntam, mas como que está, né, como está pagando, vai pagar, como que é o alojamento. E a gente procura tranquilizar tudo, né, a todos que perguntam, porque o projeto é muito sério. Mas a camisa também, com certeza, ela ajuda e ajuda muito. Por falar em alojamento, já está definido onde será o alojamento do MAC? Já sim, vai ser no estádio mesmo. Uhum. E o local de treinamento vai ser no Abreuzão ou vai ser em outros locais? Isso a gente está definindo, né? Eu também não conheço o nome de campo ainda, fui ver alguns campos aí pela cidade que tem condição de treinamento. Mas eu também não guardei o nome de todos os campos, então eu não vou falar para não falar errado. Mas vai ser no nosso estádio alguns campos aí da cidade que foram cedidos para a gente. Ô Ricardo, sem claro citar a questão de valores, né? O Marília tem uma nova gestão, né? Apesar de ser mantido o presidente, o Sojinha segue como presidente, mas agora o Eduardo é quem administra o futebol, né? Uma pessoa ligada ao poder público. Eu queria saber de você, o que foi apresentado em termos de projeto, de até mesmo investimento para a Bzinha. Dá para dizer que, olha, vamos brigar para subir, né? Porque você já, pelos seus trabalhos, você é credenciado para conquistar acessos, né? Foi campeão com a Portuguesa Santista em 2016, foi vice com o São Bernardo em 2017 e bateu na trave com o São José, chegando até a semifinal. Com o que foi falado, com o que foi oferecido, esse projeto realmente é para o Marília brigar na parte de cima mesmo? Você está convicto de que o MAC vai brigar na parte de cima com o que foi oferecido a você? Sim, estamos muito felizes, né, com o projeto. Lembrando que nós somos uma segunda divisão, né, a Bzinha, é um campeonato sub-23, então o recurso ele sempre é um pouquinho mais baixo, né, é difícil você arrumar parceiros aí. Mas dentro do objetivo, para, né, dentro do início da proposta, é um projeto considerável e tenho certeza, nós vamos brigar lá em cima, né, porque o Marília merece bastante estar, não merece estar nem na Série A3, merece estar na Série A1, né, mas é o caminho que tem que percorrer para voltar. Né, então eu tenho certeza que credencia bastante a gente ao objetivo final, que é o acesso. Bom, antes de continuar com a pergunta, a CBF definiu que o Super Panamá, Jorge, será o primeiro adversário do Brasil neste ano. O amistoso vai ser realizado no dia 23 de março, 2 horas da tarde, horário de Brasília, no estádio do Dragão, Casa do Porto, em Portugal. A partida antecede o duelo contra a República Tcheca em Praga, marcada para o dia 26 de março e anunciado pela CBF no mês passado. Vamos seguir com o assunto MAC, que está mais interessante, né? Muito mais, né, do que o jogo Brasil e Panamá.
Ricardo, a diretoria, eu acredito que queria que você falasse também sobre, sobre isso, já tinha definido antes mesmo da tabela ser anunciada, de que os jogos serão às sextas à noite, né? Às 20 horas, né? Às 8 da noite. Queria saber de você, se é um horário que te agrada, se para você é melhor jogar no domingo de manhã, no sábado à tarde, sexta à noite, se você tem alguma preferência e se você também pôde opinar nessa questão dos dias, né, nos jogos, lembrando que só acontecem aos finais de semana, se você pôde opinar no dia dessa partida, se também acha muito bom sexta às 8 da noite. Eu acho bom, horário bom, dia bom, né? Como eu disse, tem vários aspectos. Eu não gosto de jogo pela manhã. Eu acho que a parte fisiológica do atleta pela manhã ali é difícil corresponder 100% do que ele pode dar, né? Então isso atrapalha bastante. Você vê os jogos aí que tem 11 horas, cai muito o rendimento, né? Se você for ver até da Série A1. Então eu também não gosto, né? Ou jogo à tarde, né? Ou jogo à noite, eu acho que é melhor. Eu opinei sim. Também não fui contra esse horário. Eu acho que é tudo questão de costume, né? Porque se você for jogar uma Série A3, você vai ter que jogar à noite, ou numa quarta-feira, ou no sábado, né? Fora de casa, enfim. É questão de costume, da torcida, da imprensa. Mas é um horário muito bom, né? Um horário agradável para trabalhar. O jogador gosta de jogar esse horário, né? Também tem os outros aspectos que a gente deixou internamente lá, que a preferência era sexta-noite. A gente pode também observar os adversários, né, no sábado e no domingo, né, você pode trabalhar. Folga para os atletas, né, mas a comissão pode trabalhar e também filmar os jogos dos adversários para a gente ter informação dos nossos adversários. Bom, um abraço ao Abuelio Santiago, que está nos vendo lá em Bauru, parabenizando o programa. Ô Jorge, você ia citar alguns jogadores que além dessa lista B estão por aí? Se apresentaram também agora à tarde lá, jogadores que disputaram o Campeonato Paulista Sub-20 pelo MAC o ano passado, né, que não tinham mais idade para a Taça São Paulo Júnior, né? O goleiro Ian, o lateral direito Caio Pérez, o volante Marcão, o meia Vitinho, os zagueiros Rafael Garuti e Zé Roberto e os atacantes Denner e Igor, né? Também estavam presentes os dois atletas do Babaçu, que foram selecionados pelo MAC após a Taça São Paulo, né? O lateral esquerdo Felipe e o meia esquerdinho, além de alguns outros jogadores também, né, que o próprio Ricardo destacou, que foram indicados por alguns amigos, empresários, né, alguns jogadores que já têm um certo currículo ou na Bezinha ou em outros campeonatos estaduais. Tem o nome deles aí, Jorge? Eu consegui conversar com dois deles, né? Tem um zagueiro que chama Felipe, jogou no Guarujá o ano passado, só que até o Guarujá acabou sendo eliminado da competição, se não me engano, na segunda ou na terceira rodada, né? Teve algum problema lá com o clube, parece que deu um WO e acabou não jogando. E também o goleiro Matheus, que estava no Jabaquara, também a Bezinha do ano passado, de 22 anos, né? Foram alguns dos jogadores que a gente teve um primeiro contato ali na apresentação. Teve algum jogador entre os que se apresentaram? Já mexeu com bola hoje ou não, Ricardo? Não, hoje não. Hoje foi mais uma conversa, né? Até porque praticamente todos aí viajaram, né? Uma viagem longa. Então a gente preferiu mostrar a estrutura do clube, né? Organizar o clube lá. Hoje que é o primeiro dia que chegou todo mundo, né? Não conhece o clube. E amanhã cedo a gente já trabalha com bola. Ricardo, eu queria falar com você a respeito de gramado, né? A gente estava acostumado a jogar Série A2, Série A3, onde boa parte dos gramados tinha até uma qualidade razoável, né? Na Bezinha eu acredito que deixe muito a desejar. Primeiro eu queria saber de você o que você acha da qualidade do gramado do Bento de Abreu. E eu queria que você fizesse um panorama, acostumado a jogar essa divisão, da qualidade dos outros gramados. O nosso gramado está excelente, né, para a divisão. Talvez o nosso, eu posso esquecer um outro gramado, mas o de São José eu sei que é muito bom também, né, que a prefeitura cuida lá, o do Jaú. Mas é poucos campos bons, né, isso é o que mais dificulta, é uma variável que interfere, às vezes, no resultado. Né? Gramado ruim, vestiário ruim, enfim, tem várias coisas que a gente pode citar aqui em alguns lugares, né? Eu acho que isso interfere bastante, mas o nosso está bom, nós vamos conseguir jogar normalmente,
né? Isso vai ser importante, fator casa, fator de poder se impor dentro do jogo, né? Ter a posse de bola. Eu acho que isso vai fazer a diferença em casa. E fora de casa, você tem que jogar conforme o campo, o adversário, né? Se não tiver como jogar bonito, vamos jogar feio, vamos jogar pelo resultado. Mas é, essa divisão, ela não tem tanta coerência nos gramados. Até emendando sobre isso, Ricardo, você destacou Bento de Abreu e talvez outros dois ou três gramados que possam ser considerados bons para a Bezinha. Você não acha que isso, de certa maneira, pode ser prejudicial para o time como o MAC jogar e treinar, né, num gramado bom como é o do Bento de Abreu e, de repente, em quase todos os gramados como visitante, atuar em condições muito piores? Você não acha que, de certa maneira, isso pode ser prejudicial para o MAC? Fora de casa atrapalha, né? Com toda certeza. Nós vamos jogar jogos fora que a gente vai precisar se impor, né? Mas como eu disse, também tem a forma de jogar. É questão de trabalho, questão de trabalhar. Também tem campo que a gente possa usar dentro da cidade que não seja bons aí, que a gente possa simular um jogo em campo ruim para a gente fazer essa adaptação, né? Tudo é questão de adaptação. E essa do campo também eu acho que é um fator que pode fazer diferença, mas é também um fator que a gente pode treinar para diminuir a chance de erro lá. Ricardo, a gente está chegando quase ao fim do programa, eu gostaria de saber o seguinte, diante dessas dificuldades de contratação nesse primeiro momento, devido a Série A2 e A3 estarem em andamento, quando que você acredita que poderá ter uma espinha dorsal, vamos dizer assim, um time para começar essa temporada sem esses jogadores? Bom, como eu disse, a gente está no mercado, né? Difícil cravar uma data, né? Mas a gente está procurando os jogadores que possam nos ajudar, né? Poderia ter contratado 15 jogadores e, de repente, depois não vai nos ajudar. Então, é ter coerência, manter a coerência. Creio que mais uns 15 dias aí a gente vai ter algumas novidades maiores, né? Vamos estar próximo aí de um número bom para iniciar uma temporada já, mas com coerência. A gente não vai fazer loucura, trazer jogador que não vai nos ajudar. Ricardo, eu queria saber de você, se nessa carreira curta até como treinador que você tem, até por ser muito jovem, se você já tinha enfrentado o MAC com alguma equipe aqui em Marília. Fora, eu sei que você, quando comandou a Portuguesa Santista, em 2017, você até venceu o MAC por 4-2 na estreia da Série A3. Mas no Abreuzão, você já tinha jogado contra o MAC com alguma agremiação? E se não, o que você achou da estrutura do estádio Bento de Abreu, se não conhecia? Profissional não, mas eu joguei em 2015... Eu era o auxiliar técnico do Mirassol, né? E fazia o sub-20 também do Mirassol. A gente fazia o profissional na Copa Paulista. E eu vim jogar aqui nesse sub-20 de 2015 também contra o Marília. Mas eu fui profissional, não. Profissional eu não cheguei a jogar aqui, só fora, né? Como você falou, com a Santista lá. Ah, e em relação à estrutura, né? Na estrutura boa. Time que já disputou primeira divisão, né, teve em alto nível, clube que tem uma estrutura já formada, né, precisa melhorar uma coisa ali ou outra, mas eu acho que está dentro da normalidade, um clube que pode chegar novamente numa Série 1 com uma estrutura boa. Tá certo. O Luiz Carlos Valani está dizendo que, mandando um abraço para todos nós, falando que a Copa São Paulo, o gramado do estádio Tunicão, está ótimo. E só será usado no campeonato. O Tunicão lá em Assis, né, Jorge? É o Tunicão aqui, o Luiz Carlos Valini, né? Acho que é Valini. Valini, isso. De Assis, um abraço a todos. Obrigado pela audiência. É o Vossen e o Assisense, né? Serão, sim, adversários do Marília. Inclusive, o MAC enfrentou o Vossen na Copa São Paulo Júnior. Então, o Vossen, a tendência é um time mais estruturado, um pouco mais que o Assisense, possa dar trabalho para o MAC nessa primeira fase. Tá certo. Obrigado, Ricardo. Disponha do programa e sucesso pela frente. Eu que agradeço, e lembrando, nossa estreia lá, né? Então, tomara que o campo seja bom mesmo. Mas eu que agradeço, né? Participar do programa. Estamos aí disponível aí. Dia que quiser, estamos aí. Bom, vou mandar um abraço hoje para o nosso amigo Guilherme Coutrin, que aniversariou ontem. Um forte abraço a ele, muito sucesso, muita saúde e muita paz. Algum abraço? Só mandar um abraço para Tati Camargo, né? Irmã do nosso amigo Nelson Júnior, que também está fazendo aniversário hoje. Um grande beijo, Tati. Um abraço a ela também. O programa Com a Bola Toda vai ficando por aqui, retornando ao vivo amanhã às 18 horas. Um forte abraço a todos, fiquem com Deus e até lá.
em aperto, hein?